Acabou. Tá o quê? Cadê? Tá, ele guardou onde? Muita. Tem que ver, cara. Muito grande. Só grande. Tem que pegar uma cozinha e um bagulho embaixo. Um bagulho embaixo? Uhum. Esse é outro. Nem tá puxando. Não vai ser muito grande, não. Só que eu aqui, tá? Hã? É sim, vai dar aqui. Viu? Muito grande, não. Agora não viu o que ele pegou, né, mano? Quê? Não viu o que ele pegou aqui, não é, não. Não pegou. Obrigado.
o peixão, moleque. É. Só dublê, véi. Ó, não é replay não, hein? Isso aqui já é outra. Não é replay. Tá pensando que é de graça? Vira ali bem pra mim, por favor. Tomou-lhe uma surra, cansadinha. E o outro pegou na corrida, sabia?